Oi, boa tarde. O pessoal da edição está aqui finalizando o NC2 desta terça-feira. Confira os destaques. Famílias buscam entendimento após briga de garotas adolescentes na porta da escola. Eu estava querendo ir até na casa da agressora para falar com a família dela. O GEAP me orientou para não ir lá, que eles ia resolver todo o problema, sabe? Realizada a manifestação de repúdio contra a PEC dos gastos públicos. Governo inicia a revitalização do Forte de Santo Antônio. E daremos efetivamente início à recuperação e muito em breve esse equipamento estará à disposição de todos os maranhenses e de todos que visitam o nosso estado. Iniciada a venda de coroas de flores para o Dia de Finados. O cliente pode chegar, escolher o material na hora que a gente faz a coroa. E você sabe, o Jornal Notícias de Caxias, segunda edição, começa às 7h20 da noite. Até lá. Música.